Meu freio tá fazendo barulho quando eu uso, o que pode ser? Tava assim faz tempo ou começou agora? Começou depois que eu limpei a bike. Você usou algum produto na limpeza? Lavei com água e sabão e desengraxante na relação. E depois que lavou, você lubrificou novamente? Sim, passei óleo spray. Espirrou onde? Na corrente, coroa, câmbios e na catraca. Ah, então possivelmente tinha caído no disco de freio quando você lubrificou aqui. E agora? Tem que trocar a pastilha de freio e descontaminar o disco. Mas não dá só para limpar? Não, elas absorvem o óleo e contaminam o material. Mas na internet fala que é só esquentar no fogo que resolve. Então tenta lá. Eu vou tentar. Não deu certo mesmo. Você troca pra mim? Troco sim. Falam cada coisa na internet que nem dá pra acreditar mais. Sim, tem muita informação sem fundamento, então tem que tomar cuidado. Verdade. E como que eu faço pra aprender mais dicas e conteúdos de bike? Aí é fácil, filho. É só seguir a Space Bike. Ué, não clicou ainda? Clica aqui, ó. Seguir. Clica lá que tem bastante